Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer uma tiara, tá? Então, aqui eu vou usar agulha de 1,75 e uma linha de algodão, tá? Eu vou começar fazendo aqui meu nozinho e faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas, tá? Eu vou contar aqui que é mais fácil, ó. 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, contando daqui pra cá, eu faço aqui um ponto alto. No mesmo lugar, 2, no mesmo lugar, 3 pontos altos, uma correntinha, e aqui eu vou repetir 3 pontos altos no mesmo lugar, tá? Fazendo assim um leque, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, viro. Então, aqui onde eu fiz uma correntinha, eu vou fazer novamente o leque, tá? 3 pontos altos, uma correntinha e 3 pontos altos. Aqui 2 e 3. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, viro novamente e vou repetir, tá? Eu vou fazer até que dê, medindo de orelha a orelha, quando chegar em cima da orelha, tá? Então, por exemplo, aqui é a orelha, eu vou medir aqui em cima, eu vou colocar assim na cabeça, tá? Aqui é a outra orelha, quando der em cima aqui, ok? Fica certinho assim, tá bom? E eu vou fazer somente assim, ok? Então, aqui faço o leque, tá? Assim, dessa forma. 1, 2, 3, 4, 5. Viro e faço novamente. Ok? E vai ficar assim, ó. Desse tamanho aqui, ó. Então, aqui eu fiz para minha medida, tá? Minha cabeça. Então, aqui você pode fazer qualquer tamanho. Ó, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tá? Então, eu medi assim na cabeça, aqui ficou a orelha, então esse é o tamanho, ok? Então, agora, eu vou caminhar, tá? Eu faço uma correntinha, aqui no ponto alto, tá? Eu vou fazer ponto baixíssimo, porque eu preciso chegar até essa argolinha aqui. Se você quiser cortar o fio, você pode cortar o fio também, se você quiser, tá? Mas eu vou caminhar, que é mais fácil, tá bom? Então, aqui tem 3 pontos altos. Aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo para cada ponto alto, tá? Assim, ok? Olha só, não dá muita diferença, tá bom? Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo, tá bom? E aqui eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas. E vou fazer um leque aqui, ó. Então, aqui conta como 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 pontos altos, ok? Então, aqui eu faço 2 correntinhas. Na próxima argolinha, eu faço um ponto baixo.
duas correntinhas, na próxima argolinha eu faço meu leque. Então eu vou intercalar, tá? Um leque de 8, aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos, duas correntinhas, aqui na argolinha um ponto baixo, duas correntinhas e aqui novamente o leque. Então é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Quando eu chegar aqui no final, eu venho mostrar para vocês para fazer a viradinha aqui. Então olha só, eu cheguei até aqui, tá? Que deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 leques, tá? Agora eu faço duas correntinhas. Aqui nessa correntinha, eu vou contar um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto baixo, duas correntinhas. Aqui onde eu fiz o leque, eu vou fazer novamente meu leque. Aqui, um ponto alto, dois, três, uma correntinha. E novamente, um, dois e três pontos altos. Tá vendo essa correntinha que tá solta? Eu vou prender ela agora, tá? Então, aqui eu faço duas correntinhas, pego na primeira, aqui, tá? Faço um ponto baixo. Peraí, deixa eu pegar só a cordinha aqui para não me atrapalhar, tá? Aqui, ok. Agora eu faço duas correntinhas, vem aqui na próxima argolinha e vou fazer novamente, ó, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 e 8, duas correntinhas, aqui na argolinha o ponto baixo, duas correntinhas e aqui eu começo novamente o leque, tá? Então olha só como ficou a viradinha, tá bom? Então eu vou chegar aqui em cima e mostro para vocês como terminar aqui, fazendo a voltinha, que vai ser praticamente a mesma coisa, tá bom? Chegando aqui, ó, eu fiz até o último espaço leque, tá? Faço duas correntinhas, vou prender aqui nesse mesmo espaço com um ponto baixo, duas correntinhas. Aqui eu vou repetir o meu leque de três pontos altos, uma correntinha e novamente três pontos altos. Aqui. Ok, faço duas correntinhas aqui, ó. Tem três pontos: um, dois, três. Aqui no terceiro, eu pego aqui na pontinha dele, tá? Faço um ponto baixo, duas correntinhas. Aqui na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo. Ok, vai ficar assim, ó, desse jeito aqui. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu venho aqui no ponto seguinte, faço um ponto alto, uma correntinha. O ponto seguinte, um ponto alto, uma correntinha, tá? E vou fazer isso até terminar o leque aqui. Um ponto alto, uma correntinha. No seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Ok? Assim, aqui o último, tá? Agora eu faço uma correntinha aqui no ponto baixo, eu faço um ponto alto, uma correntinha aqui no leque, no primeiro ponto, faço um ponto alto, uma correntinha, aí eu começo novamente, ok?